a situação. Alfa, tô confiando. Não, não dá pra avançar. Tem muitos perigos. Oh, merda. Eles estão atirando na gente. Alfa, a gente tá indo pra casa 1. Segurem firme. Ghost, a gente tem que assegurar o local da queda agora. Primeiro a gente procura o Hassan. Isso já vai ajudar, Alfa. Depois o local da queda. Entendido? Entendido. Vamos lá. Avancem até a casa. Terreno limpo. Negativo pro Hassan. Copiado. Primeiro andar limpo. Copiado.